Brasil, no, em Porto Alegre, já passamos por uma enchente antes. Essa enchente é de 1941. A nossa cota de inundação é de 3 metros. Em 41, essa cota atingiu 4 metros e 76. A enchente de 2024, ela ficou com mais de 5 metros. Então foi algo sem precedentes. Vamos falar um pouquinho então sobre gestão de projetos e sustentabilidade, como é que isso se conecta e demonstrar que é possível de fato que a gente tenha uma sinergia entre esses dois temas, né? E os projetos podem existir, projetos sustentáveis podem existir em todos os segmentos de negócio, né? Então desde a mineração, infraestrutura, energia, agronegócio, indústria e comércio podem ter suas iniciativas de fato mais sustentáveis, né? Só que para isso acontecer, é importante que a gente mude o nosso mindset. A mudança de mindset ela é fundamental. Com o 5G, a telemedicina, outra hora era teoria, mas hoje em dia acaba por ser aqui um processo visível, possível de fazer. Tanto que em Angola já começamos a fazer os primeiros testes para a telemedicina, ou seja, as consultas à distância, cirurgias em tempo real, com imagens de alta resolução. Nós, como representantes de um PMO, nós estivemos preparados para o advento da tecnologia que nos está à volta, e aqui como falamos de inteligência artificial, estamos a falar de algo que muda todos os dias. Nós temos os PMOs corporativos e estratégicos. Vai estar muito ligado à administração da empresa, ao CEO, ao CTO, ao CIO, trabalhando de forma próxima, trazendo valor para o alinhamento estratégico da organização. Hoje em dia, quando se fala em projetos, numa economia verde, não devem ser muito diferentes de um projeto de uma forma geral. Qualquer projeto hoje em dia deve ter a componente da sustentabilidade, a componente da preocupação com a eficiência energética e com outro tipo de eficiência de utilização de recursos. Os projetos precisam ser documentados. O que não pode haver é o excesso de documentação. Inibe aqueles que são os IPs. Construir uma escola que não educa não é sustentável. Você construir um hospital que não exerce a função de tratar as pessoas não é sustentável. Então nós vamos entender que o conceito de sustentabilidade é muito mais amplo. Boas coisas acontecem quando o seu verso vem de fora. Obrigado.